manda na ponta esquerda, Gabigol vai por dentro, bola pro Bruno, Bruno domina, foi pra cima da marcação, recua para o Andrés, ele bate bem, bateu pro gol, na trave, voltou, Everton! Ajeita atrás, Gabriel bateu cruzado pro gol! Gol do Flamengo! Fechando na segunda trave, aproveitando um bom cruzamento, a dupla mais entrosada do futebol brasileiro. Um passe milimétrico. Bola tocada linda, bola do Gabigol pro Arrascaeta. Andrés Pereira passou na esquerda. Arrascaeta tocou pro Andrés.